Eu vou te ensinar a fazer aquela clássica maminha com queijo de churrascaria. Ah, então fala, né, meus amigos? Vem comigo. A primeira coisa que você vai precisar é da maminha. E a segunda é abrir uma hamburguesa pra te acompanhar durante a receita. Agora vem comigo pegar todas as dicas e o passo a passo. Você vai precisar de uma faca de ponta fina. E vamos imaginar três linhas na maminha. Uma central e duas laterais. E é nessa direção da linha e na diagonal que a gente vai cortar pra colocar o queijo. Eu tô usando mussarela. O queijo vai ficar assim, comprido e com a ponta mais fina, pra poder entrar até o final e ter queijo na peça inteira. Você vai cortar com a faca na diagonal, vai colocar o seu dedo para abrir um pouco mais o espaço e colocar o queijo. E isso a gente vai fazer nas três linhas imaginárias que eu te mostrei no começo. E vai ficar assim, bem recheado. O melhor jeito de fazer isso daqui é no espeto. Se a sua maminha vier com aquela ponta, é só você pegar as duas pontas dela, juntar e espetar bem no meio. Sal grosso em toda a peça e vamos para uma brasa bem quente para poder dourar o queijo e ele não derreter. Vai girando sempre para dourar todos os lados. E aí você pode tirar e ir casqueirando assim. Isso daqui é muito bom. Suculência, sabor e eu não sabia que mussarela era tão gostoso. Só faltou eu perguntar, será que tá ruim?